Androgynous. Mantendo uma relação com o outro, ou seja, criando um domínio de associação entre uma unidade e outra. Então, nessa medida, a gente poderia estar fazendo uma análise discursiva desses enunciados que aparecem dentro de Flix. Alguém tem alguma coisa a falar a respeito? Vocês já assistiram antes desse filme? Não. Eu acho que uma questão aí também da Mulher Barbada o aparecimento de outras duas personagens também, acho que isso torna importante para a gente pensar. Essa que é aquele que é metade homem, metade mulher, e o Pátio Palhaço, né, que ele se veste de mulher também. Acho que são duas figuras aí também importantes que aparecem no filme, uhum. que tem a ver, né, com o que a gente vem discutindo. O Palhaço não se veste de mulher, não. De um vestido de mulher, não é? Tinha é casado com as duas. O gago. O gago. A diferença do palhaço e da mulher. Não, é isso. São dois personagens também que estão nessa regularidade aí. Que traz os dois, né? Essa figura é o do que você dependeu do falar. É verdade. Então, a princípio eu não me adentrei nesses dois personagens, não. Embora eu tenha percebido também essa coisa da união, né? Um homem e uma mulher, e um personagem só. Mas, pensando nessa formação, talvez a partir daí vocês possam falar também, pensando nessa formação, que a gente, essa regularidade que a gente percebe entre os momentos em que aparece essa mulher barbada, a gente pode perceber que, a depender do momento em que ela aparece, ela vai tomar posições diferentes. Tá? Então, a gente vai ter posicionamentos diferentes para a mulher barbada. Então, inicialmente, a gente tem ela enquanto mãe, né? Mulher. Nesse momento aqui, aí. Foi a análise que eu fiz. Não sei se vocês fizeram a mesma. A gente tem como figura central esse homem que engole a espada. E nos dois lados dele, mantendo uma relação de equivalência, de um lado uma mulher. É uma mulher ali, ou é aquele personagem do Blitz? É a metade. Isso. E do outro lado, a mulher barbada. Então, a gente tem uma relação de semelhança entre esses dois personagens. E no meio, para manter essa relação de diferença também, a gente tem esse homem. Então, Viriu tanto que mora uma espada. Isso. Então, a gente tem esse posicionamento criado para a mulher barbada, né? Que é um personagem que não é homem, né? Justamente trazendo esse homem para mostrar essa diferença, esse homem viril para trazer essa diferença, e mostrando também uma relação de semelhança com outro personagem que se apresenta, né? Enquanto metade homem e metade mulher, ou seja, a mulher barbada ela mantém essa mesma formação corporal de homem e mulher ao mesmo tempo.
aí nesse momento em que ela aparece, mostrando com mais evidência os aspectos, né, dessa convergência entre homem e mulher, tanto a barba quanto esses outros elementos do campo feminino, né, esse mistura muito, né? O pai dele, da roupa, o vestido cheio de brilho, mas o trejeito dele, com o braço bem bruto, né? E o cigarro, a bebida, muito. O rosto também é meio bem grotesco, apesar de cabelo arrumadinho assim. Então a gente vê essa convergência entre o homem e a mulher. E tem esse momento em que ela aparece, ela aparece junto com os outros, digamos assim, outros monstros. Deus. Os outros estranhos. Diferentes, né? Né? Colocam ela nesse mesmo lugar, né? De pertencimento, nesse lugar de freaks. Essa imagem parece, sabe aquelas fotos antigas de família que todo mundo fazia, né? Todo mundo sentava bonitinho e ficava. E agora que realmente é também uma família. Constitui pela estranheza. Uhum. Né? É o posicionamento que ela tem diante dos outros personagens que diz sobre o posicionamento dela também no filme, durante o filme inteiro. Que ela não é nem o homem, nem a mulher, nem a Cleópatra. Ela é uma Fix, né? E ela está entre os seus aí. Não sei se tem a ver, mas é interessante que eles não são parentes. Mas eles se dão como parentes, tanto que quando o Hans foi traído e tudo mais, todo mundo se juntou, se argumentou, articulou até vingar, né, como se fosse realmente família. Isso. Então a gente percebe o sentimento de pertencimento a um grupo, né? Esse grupo de estranhos. Agora, não sei se vocês perceberam, é um deslocamento. A princípio mostra todos esses personagens como estranhos, monstros. Depois, toda essa monstruosidade era deslocada para os sujeitos ditos normais. Né? Então, essa coisa do normal e do anormal, na verdade, é uma questão de construção, que pode ser deslocada. Né? Passa pela moralidade também. Né? Isso. Porque quando a normalidade deles são colocados, né, eles viram estranhos dois do casal, se coloca a moralidade deles diante da moralidade dos anormais, né? Dos anormais, do corpo anormal. Isso. Então, é uma questão que ficou atrás também, né? Que o monstro, né, só ele se constitui pelo físico, né? E pela moralidade, a conduta que esses seres vão ter para ser. Essa palavra conduta, eu acho que vai aparecer lá em Sujeito do Poder, né? Ele vai falar de conduta. Então a gente tem eu acho que essa é a última imagem, não é? Então a gente tem uma formação para o corpo da mulher barbada, que é um corpo feminino, que não é masculino, mas que apresenta elementos de masculinidade, e ao mesmo tempo ele se enquadra dentro de um outro grupo que é dito anormal, ou monstruoso, vamos dizer assim, para retomar até um termo freudiano. Como você pode classificar que ela tem características tão femininas? Porque quando se você parar para ver a imagem, pelo menos dentro do filme, não do geral de fora, dentro do filme, as mulheres, elas têm os corpos bem marcados. Sim. E a mulher barbada já não tem. Mas ela foi pariu. Ela pariu. Isso, o que ela traz é a femininidade, né? Mas eu acho que a única vez que mostra que ela é feminina é justamente isso. O fato dela ter acabado de ter um neném. Mas uma questão de que a fisionomia, assim, dentro dos padrões do próprio filme, não dá. Você vê que até a Frida, né, que é a baixinha, a vizinha, ela tem as características femininas. Tem toda aquela... Ela é uma mulher, né, em miniatura. Exato. Mas quando o Geraldo estava falando aí, né, da questão, eu pensei que ela era uma mulher, tinha um corpo de mulher. Aí eu falei, eu também pensei, o mesmo questionamento que você, eu pensei, mas o que define aquela mulher? Mas aí ela é uma mulher barbada, quando a gente pensa, né, no que é que denomina ela. Não é um homem com roupa de mulher, não, é uma mulher barbada. Aí eu pensei nisso e me fiquei assim. Gente, quando a gente fala, é uma mulher que não tornou homem, que tem
sexualidade quando a gente vai ver as mulheres barbadas ao longo das películas. E toda mulher barbada é marcada por esse lugar de opulência. Ela é sempre mais gorda, ela, não é, ela nunca é uma mulher magra, ela é sempre marcada por esse lugar. Porque eu acho que isso tenta exacerbar o lugar da mulher também. E falar, ela tem formas femininas que são avantajadas. Eu acho que marca a questão do quadril ser mais largo, dos seios ser mais opulentos, para poder dizer, é uma mulher, não é um homem gordo, é uma mulher babada. Mas aí, no caso do filme do homem, não tem marca, mas você percebe que ela é. É o lugar da mulher, é o outro, é o lugar da mulher delineado, né? Como de Cleópatra, daquela outra loira também. É a mulher bem curvilinha e com que usa roupas que marca bastante esse lugar da mulher. Isso. Até não sei se mostra ela de corpo inteiro. Mostra? A mulher barbada de corpo. De um modo que dê pra gente. Não, ela é facilitada. Mas entenda pra poder ter uma visão melhor de como é o corpo. Então, tudo que a gente está fazendo aqui, mais ou menos, é na verdade uma descrição para mostrar um posicionamento para um determinado tipo de sujeito. Né? Isso aqui ficou aí para pular na arqueologia do saber, dizendo que o enunciado. Ele é ligado a um sujeito. Então, existe uma relação determinante entre aquilo que é mostrado ou que é falado e aquele que fala ou que acompanha esse momento que fala. Tá? Então, assim, a partir disso, a gente já pode observar relações de poder, por exemplo. A gente já tirou pistas, né, de interpretação de como é que a mulher barbada ela se posiciona dentro do filme. A partir disso a gente já pode ver essas relações de poder. De um lado existe um poder, eu diria, normalizador, normal, e de outro um poder que vai ser resistente a essa norma. No entanto, esse poder ele não é estanque. Ele vai construir, na mesma medida que ele vai construir os corpos anormais, ele vai deslocar esses corpos anormais para o corpo normal. Então, a partir disso a gente já pode fazer esse tipo de análise, né? Saindo da pista que o discurso ele proporciona, para ver como é que a gente pode ver relações de poder a partir dessas imagens. A gente consegue, né, ver essas relações de poder. Entre o normal e o anormal. Vocês conseguem perceber isso? Em todo momento. Tanto que quando eles vão se impor, né, aos normais, eles têm que se juntar, eles têm que juntar uma força para, né, de se empoderar, para conseguir uma força. E no decorrer do filme joga outra questão também, né, a questão moral. E aí a gente leva a gente até ter uma maior sensibilidade em relação aos personagens, né? Causa dá um efeito na gente que conduz a gente, né, a pensar melhor, né? Toda vez que aparecem esses personagens aí, a gente percebe também no filme que tem risos, né? Eles riem, eles gargalham, né? Enquanto os homens estão reunidos, enquanto a outra mulher também se junta com o homem lá escondida, eles riem, né? Ou pelas costas ou pela frente, não se tem nenhuma reação. O que me parece que a medida em que a mulher barbada ela apresenta tantos elementos de mulher e tantos elementos de homem é que ela, na verdade, embora ela esteja fora da norma, ela também afirma essa norma. Então, ela está, talvez, em um lugar paradoxo. Ela participa de um paradoxo entre a normalidade e a normalidade. É o que eu percebi, não sei. Vocês compreendem o que eu falo? Por exemplo, vou pular em sujeito de poder. Ele vai falar o seguinte, ele vai falar o seguinte, que o poder ele vai ter efeitos. Esses efeitos vão ser discursivos. Então, nessa medida, por exemplo, na medida em que a mulher barbada apresenta, por exemplo, posicionamento da mulher, a gente não consegue vê-la enquanto homem. Não é verdade? Então sempre coloca ela dentro de um posicionamento, por mais que ela apresente os dois elementos. Ela é mulher naquele momento. Né? Então o poder aí, normalizador, coloca ela enquanto mulher. No outro momento em que ela mostra, por exemplo, o uso
aspectos grotescos de homem, ela nessa medida, o poder normal, na verdade, posiciona ela enquanto quanto sujeito masculino, um homem, né, viril, né, a vida mostra todo aquele grosseria. E eu acho que a normalidade já está no momento em que a gente começa a comparar os momentos que ela, segundo a norma, ela se apresenta enquanto homem, e nos momentos em que ela se apresenta como mulher. Então, a normalidade, ela estaria muito mais para quem está percebendo o corpo dela do que para o funcionamento em si do corpo dela. É o que eu percebo. Saindo um pouco assim, do foco na noiva armada, mas pegando um pouco o ponto que Ricardo começou ali. O que mais chamou minha atenção dentro do filme foi logo no início, que o palhaço, quando o Vênus está conversando com ele, ele chega a dizer a ela que se você me conhecesse antes da cirurgia. Ele me pegou também. Por quê? Fala. Isso chamou muito minha atenção e eu fiquei só. Eu tentei associar alguma coisa com o nome dele, mas eu não sei. Como é o nome dele? Furoso. Imagina alguma coisa assim, não sei. Eu achei que o filme ia girar em torno dele, não em torno do casalzinho, né? Porque ele deixa isso bem marcante. Logo na conversa dele, logo nisso ele fala, que ela fala, ah, você é um homem diferente e tal, dos outros. Aí ele chega a dizer, imagina se você tivesse me conhecido antes da cirurgia. Aí eu fico exalada, que ele é normal se você for pensar sem camisa de calça. É a resignação, né? Então é. O que é que ele tem? E aí no final ele parece super normal, mas ele é composto formando casal com ela. Formando casal. E fica, né? Essa... e fica aquele jogo todo em volta que até ela fala, ah, você nunca me beijou, você só me beijou agora, todo esse tempo. Tinha percebido. Agora uma coisa que eu tava lendo hoje à tarde também, que eu fiquei com esse tempo. Por que lá no Google ia aparecer o blog dele? Comentário de cinema. E esse filme, na época em que ele foi lançado, ele foi bem rechaçado, assim, de crítica e tudo, né? Muitas salas de cinema não quiseram exibir. Ele, por exemplo, acho que tinha 90 minutos de duração e ele só tem uma hora e pouco, acho que são 60 e poucos. 60, quase 60, né? Foram cortados, então, quase 30 minutos do filme original, na época. E se perdeu essa sequência que foram cortadas. Por conta de... Aí eu fiquei pensando nessa questão da mulher barbada, dela aparecer tão pouco, né? No negócio. E quando se, assim, se a gente puxar a questão da memória, assim, de mulher barbada, é uma figura emblemática dessa coisa do circo. É uma figura que aparecia muito. Fiquei pensando, não sei se na época, desses 30 minutos que foram cortados, ela aparecia muito mais. E se pra época essa era uma figura muito, né, que chocava, assustadora pra época. Eu tô segura que eu acho que não tá essa semana, mas tipo, eu não tinha assistido o filme, mas eu já vi essas imagens várias e várias vezes, sempre tinha blogs. E eu acho que a gente não tinha imagens da mulher barbada em outras posições. E falando assim, mas tem alguns que falam todos esses personagens, assim, porque eles realmente, eles eram de si. Essa trupe que compõe o filme, eles eram personagens reais de si. Então assim, tipo. Quando o diretor viu você, eu vou fazer um filme, ele fez o filme com os personagens que eram meio que as aberrações da época. Tipo, era difícil ter acesso a eles, porque o circo não rodava muito. Depois do filme, acho que foi o mundo que foi. Acaba aí, né? A gente não pode mostrar tanto, porque tem alguma coisa meio errada aqui nessa. E eu trago uma informação. Antes dele, Nada que o falou. Antes de lançar esse filme, havia um outro filme chamado Frankenstein. Vocês já assistiram Frankenstein? Então, na verdade, esse filme ele foi pensado a partir de Frankenstein. Frankenstein, na época, tinha feito um grande sucesso. Aí eles pensaram, nossa, eu tenho que fazer um filme também. Pelo menos é a história que eu li, né? Temos que fazer um filme de terror, porque também vai ser sucesso. Já aqui, Frankenstein também foi um sucesso. Então, pensando na monstruosidade de Frankenstein, foi que foi pensado a monstruosidade desses freaks, desses estranhos. E aí, na monstruosidade, o terror, que a gente fala, né? Terror, e algo que assombra.
efeito que hoje em dia na gente não causa, né? Normalmente a gente causa assim, pra época, causa muito porque os personagens são reais, né? Eles não são fantasia. Causa muito uma maquiagem ali, é todo mundo. Não é edição, assim, não é edição. Defeitos especiais. Não tem, é todo mundo é real ali, de verdade. Eu acho que isso causa mais a questão do terror porque está próximo. Ao mesmo tempo que a gente olha para os trens, a gente pensa, isso é eu. No filme mesmo fala. E hoje eu acho que com essa lógica do cinema, dos efeitos especiais, você assiste um filme hoje desse, né? É tudo fantasia. Normalmente não sabe que não é um efeito especial. E nessa época eu acho que não, chocava porque a circulação fazia mostrar, né, evidenciava essa monstruosidade que era de um lugar muito circunscrito, que era o circo, assim. Mas se a gente parar para perceber também, as pessoas que não são mostradas como monstros são pessoas que possuem deficiências. Seja mental, seja física, alcançar o mesmo, porque dá um golpe, é uma monstruosidade que se você for ver. Muito mais, muito mais do que. Sai na imagem perfeita, né? Daquela. A mulher bacana, a mulher. É, a monstruosidade do casal é muito mais aceita. Muito. É uma prática recorrente. É. Como assim, né? É verdade, não sei. De um corpo, né? Ou de uma roupa que pode vestir todos os corpos.
E ali tem um corpo. Ah, que foi aquela campanha que até aquela evangélica saiu criticando. Achei bem isso. Se a gente pegar essa linha aí, dessa descontinuidade. Meio andrógeno, né? É um andrógeno aí nesse corpo. Eu considero um andrógeno. E hoje, assim, a gente percebe também que está uma moda de umas camisas, né? Que são regatas. E elas vêm até aqui, mais ou menos. São duas masculinas, aí meio que misturam um estilo. Tipo assim, só aqui fechado. Isso. Né? É assim, só que é fechado. Ligado assim, só que fechado. Isso, bem grande, mas sim. Não, essa já é as roupas femininas, que as mulheres estão dando corte na frente, é dessas? Ele fala das roupas masculinas. Não, sim, mas é cortado aqui, só que. Elas vão chegando até aqui. Tem algumas pessoas, alguns teóricos, que falam sobre a feminilização do masculino. E tem outros que falam sobre a masculinização do feminino. Só que, pelo menos o que eu percebo é que está havendo um processo de... Como é que fala? Eu poderia usar essa palavra de androgenização, mas de homogeneização. Tem as referências, né? Se diluírem o masculino e o feminino e acabar que um e outro ficando tão delimitado. E se diluindo e perdendo esses ícones assim, de referências, né? O homem macho e a mulher delicada, feia. Se você for ver assim, de moda, tipo, Egito antigo, o homem usava saia, né? Jesus Cristo usava um vestido. Aí a gente vê que eu vejo que é tudo um ciclo, sabe? Não é uma regra. É uma regra de cara, mas é um ciclo. Hoje também eu tava olhando. Ah, exatamente. Eu tava olhando também um blog que a nova moda agora são os saltos tratores, né? Uhum. São aqueles saltos enormes, parecendo com um pneu de caminhão. E aí já vai fazendo, né, essa brutalidade, essa grosseria, que antes era um salto fino. Não funciona de discursivo de cada época, né? Algumas repetem, mas ao mesmo tempo mantêm uma relação de descontinuidade. Outras parece que inovam, mas na verdade tem alguma coisa. É sempre repetitivo. Moda é sempre repetitivo. Até porque pra gente ter referência é preciso ter um... Nada se cria. Assim, na moda seria, mas não existe nada se cria, tudo se copia. Isso é uma originalidade da discussão. Isso. Aí voltando justamente para essa coisa do Freaks, né? O que a gente percebe é aquilo que a gente discute, né? Aquela coisa do duplex, né? Que ao mesmo tempo, paradoxalmente, né? Ao mesmo tempo a gente vê a ação, o efeito de uma norma, né? Uma norma, mas ao mesmo tempo também tem aquele como eu falo, a emergência de uma certa normalidade ou de uma resistência, né? Quando a gente percebe esses pontos de saída.